E fala aí, galera, beleza? Tá começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E galera, no vídeo de hoje vai ser o seguinte: estamos aqui, né, no Rebaixados Elite Brasil. E como vocês já viram aí, né, rapaziada, no título e na capa do vídeo, hoje, rapaziada, eu vou estar mostrando pra vocês aí uma casa, rapaziada, uma nova casa que acabou chegando aqui no jogo, né, mano? Então, eu já peguei aqui o Mustang, né, que é um carro novo que veio aqui pro jogo, pra gente, né, ter coisa nova aqui no jogo, pra, mano, ser um vídeo com coisa nova. E é o seguinte, então já vai deixando muito seu like, se inscreve no canal, ative o sininho da notificação que eu tô postando 3 a 2 vídeos por dia, fechou, rapaziada? E é isso, então bora tá indo lá nessa casa, mano, ó, já tô aqui, ó, com o Mustang tração traseira, ó, coloquei aqui, ó, no modo pra drift pra gente, ó, ir brincando daquele jeito. E aí sim, rapaziada, bora que bora lá pra casa. Eita, pega, quase que eu bato o Mustang, ó, rodando. E aí sim, então só bora, hein, rapaziada. Prontinho, mano, cheguei aqui, rapaziada. Olha isso daí, mano, ó, peguei aqui, ó, o Golf GTI, mano. É, o Mustang deu um probleminha lá no meio do caminho, então eu acabei pegando aí, né, o Golf GTI, que é um carro melhor, né, rapaziada. E é isso aí, mano, olha essa casa aí, rapaziada, ó. Uma nova casa, mano, ali no fundo tem as motos, tá ligado, ó. As motos, pá, o Golf GTI aí na frente, ó, branco lindo, né, mano, ó. Muito, muito top mesmo, rapaziada. Comentei o que vocês acharam. E aí sim, mano, ó, peguei aqui, ó, o Golf de novo, rapaziada, ó. Golfão GTI top, hein, mano, ó. Tá top o Golf, hein. Cê é louco, rapaziada. E é isso aí, ótima sexta aí pra vocês, mano, que seja uma sexta abençoada. É lógico que é uma montagem, né, rapaziada, mais um vídeo pra vocês verem como ficaria aí, né, uma nova casa com uma garagem, né, com várias motos aí, né, pra ver se ficaria top, né, rapaziada. Mas é isso aí, no momento, rapaziada, a casa mais top que tá tendo aqui no jogo é essa casa aqui com piscina, mano. É a casa do momento, né, mano? A mais top, né, rapaziada? Pode ser que ainda esse ano venha mais, né, rapaziada? Porque, mano, o jogo tá cheio de atualizações pra vir aí, né, rapaziada? Quanto mais tempo passa, mais atualização vem aqui pro jogo, né, rapaziada? Esse ano eles reformaram a casa, né, mano? Colocou outra estrutura muito, muito top mesmo, né, rapaziada? E é isso, mano. Vou finalizando esse vídeo porque é mais um vídeo curto mesmo aí, né, rapaziada? Mais pra vocês verem como ficaria aí, né, mano, essa nova casa aqui no jogo. E é isso, rapaziada. Valeu, falou e fui. Agora, mano, ó, vou curtir aqui, ó, um rolezinho de golfe, pá, daquele jeito aí, né, rapaziada? E é isso, então só bora aqui, mano. Tô postando 2 vídeos por dia, mano. Fevereiro vai ser um mês, rapaziada. Só bora, só bora. E é isso, rapaziada. Valeu, falou e fui.